Depois de o mês de outubro ser marcado pela campanha de mobilização para a prevenção do câncer de mama, conhecido como Outubro Rosa, agora é a vez dos homens. O mês de novembro é internacionalmente dedicado às ações relacionadas ao câncer de próstata e à saúde do homem. Em Rolândia, a Secretaria de Saúde está promovendo várias ações no combate ao câncer de próstata. Esse mês nós estamos trabalhando com o Novembro Azul, né, que é para conscientização mesmo a respeito da prevenção da saúde do homem como um todo. Então as nossas ações que nós estamos oferecendo à população é as palestras nas empresas, as palestras nos postos de saúde, junto às equipes, né, de saúde do Hiperdia, onde entrega-se a medicação, e a gente está falando um pouquinho sobre o câncer de próstata e sua importância, né, da prevenção. Porque o que nós vemos muito? A mulher hoje, ela tem a consciência de que ela tem que se prevenir. Como que é a prevenção da mulher, no caso? Ela faz o preventivo, né, ou às vezes, quando ela já tem um caso na família, um preventivo duas vezes ao ano, ou uma vez ao ano também, e faz o autoexame da mama. Então a mulher, ela já tem essa consciência, que vem de longa data, né? E o homem não, ele tem aquele quê do machismo, né? Então eu vou deixar um recado aqui para todos os homens, né, que estão me assistindo, que na verdade sim, esse toque, que é o toque retal, para que se faça o exame, para ver se o homem tem alguma anormalidade nessa glândula da próstata, ele é essencial. E isso não vai deixar com que você, homem, seja mais homem ou menos homem, né? Porque às vezes eles falam assim, ah, ninguém vai me tocar porque eu sou macho, né? Ninguém vai me tocar porque eu não sou gay. Né? Então, assim, tem que acabar com esse mito, né? A gente tem que desmistificar isso, porque na verdade é necessário, é uma prevenção que precisa ser feita. Homens a partir dos 50 anos devem procurar um posto de saúde e realizar exames de rotina. Já aqueles com casos de câncer na família, a partir dos 40 anos. Os sintomas mais comuns são a dificuldade de urinar e a mudança na frequência urinária. O câncer, ele é silencioso, você tem que saber que ele é silencioso. Quando, às vezes, a pessoa está sentindo algum sintoma, a doença já se instalou e ela já está em estágio avançado. Então, por isso, nós temos que trabalhar com a prevenção. E o correto seria que o paciente fizesse os dois exames, que seria o toque retal, e junto com ele o PSA, se o médico achar que for necessário. Além da falta de informação, muitos homens deixam de cuidar da saúde usando a falta de tempo ou até mesmo o trabalho como desculpa para realizar os exames. Nós temos em Rolândia 9 postos de saúde, 9 UBSs que oferecem consulta de graça, né? E o que o homem na sociedade ele se refere? Que o homem ele é o trabalhador que ele tem que manter a casa, né? Mas vamos pensar assim, se perder um dia para fazer uma consulta, né? É melhor do que perder uma vida toda. E a nossa rede municipal de saúde, ela conta com um proctologista, né? Como funciona o tratamento para quem for detectado com câncer de próstata? Assim, esse paciente ele vai passar por uma consulta na UBS, né, uma consulta por um clínico geral, vai relatar a sua sintomatologia no caso, será feito um exame e se o médico achar que há necessidade, ele vai estar fazendo um encaminhamento para o urologista nosso que se refere ao Dr. Ortiz. Tá? Aí ele vai estar avaliando melhor e se for o caso, ele vai estar encaminhando esse paciente para os cuidados devidos.